Grande Pepe! Pepe, grande, hoje a Lani é a nossa sorteada. Tudo bem, Lani? Muito prazer. Grande Pepe. Tudo bem, Márcio? Beleza? É o seguinte, ó. Pepe é o nosso parceiro aqui do programa, né? Eu vou evitar de ficar falando com a Lani, que ela é muito tímida, tadinha. É um pecado. É, já começou a falar, viu, Pepe? Tá melhorando. A Lani, então, vai participar do nosso programa. Se você tiver a fim de participar, entra lá no nosso Facebook, conversa com a gente. E a gente não vou nem perguntar pra Lani o que, que ela quer, o que, que ela imagina. Hoje, Lani, você vai ficar sob a nossa responsabilidade. O que, que a gente fizer, tá feito, viu? A gente já pode sentar já pra começar a falar sobre o cabelo da Lani? Pode. Lani, você entra aí na cadeira do Pepe. Tá na hora, sim. Cadeira do Rei Pepe. Olha que bacana, hein? Dá sua blusa. Seu biologia desse sua... chefe aí, ó. Aí hoje... Nem qualquer um consegue, ó, a partir de hoje... Todas as nossas participantes vai ganhar o almoço lá do Loulos, restaurante Loulos. O César é um cara sensacional. Ele, o outro programa que a gente grava antigamente, quando eu gravava, ele sempre colaborou. Então tem um coração fantástico. Na toa que tá em várias lojas aí pela cidade, né? É, shoppings. Então o Loulos é sucesso por causa disso, né? Um cara humilde, bacana. Tem um coração gigante, né? Pedro, acabou de... o filho dele veio, né? Acabou de pedra, acabou de cortar a cabeça do filho dele. E, então o Loulos vai dar o almoço hoje, a partir de hoje, para os nossos participantes, viu, Alan? Nossa, eu gostaria de ter um almoço desse no Loulos, caraca. Bom, gostoso, hein? Depois a gente faz a propagandinha do Loulos e mostra aí o restaurante Loulos. Fica aqui no West Santa Rosália. Tem vários locais, depois a gente passa para vocês direitinho. Né, Pepe? E agora a gente vai comentar sobre o cabelo da Lani. O que, que a gente vai fazer? O cabelo dela é fininho, né, Pepe? Achei que tinha bastante cabelo, volumoso, mas não tem... Ela tem bastante. Tem? Tem bastante? É porque como ele é liso, ele fininho, dá a impressão, né? Que ele é fininho, fino, né? Dá a impressão que não tem, mas tem um cabelo, aqui, assim, né? Tem bastante. E muito cabelo. O que, que você acha que a gente deveria fazer no cabelo dele, da cabelo da Lani hoje? O que, que se indicaria... que ficaria bom nela? Então, eu conversei com ela ali, lembrando que a gente que decide o que faz, né, isso é por conta da gente aqui. É. Mas eu conversei com ela, eu soube que eu falei com ela, tá dentro do padrão até que ela quer, o que a gente quer fazer no cabelo dela, o que precisa fazer. Vamos deixar ele mais louro, assim, o máximo possível de tom claro, bonito mesmo, né? Claro. Mas mantendo aquela raiz mais escura, porque, até porque está usando bastante, que a gente sempre fala. Tá vivo o cabelo dela, né? Sim. E ela precisa disso por quê? Porque como ela falou, ela vai contar a história, brilho, né? Tá desempregada, tá desempregada, vai ficar mais fácil com a raiz escura, não vai ter aquela correria de ficar, vou retocar minha mecha, cresceu. Entendeu? Você trabalha com o que, Alan? Com o seu último serviço? Analista fiscal. Bom. Mora com os pais, mora que vai? Na Vila Cis. Vila Cis. Pessoal, grande abraço, pessoal da Vila Cis que nos assiste. Obrigado aí a toda a... Não é só o programa nosso que passa na região de Sorocaba, né? Então, o pessoal de Cesarulândia já comentou com a gente, Tapetininga, então obrigado pelo carinho. Obrigado não só pelo assistir o programa Márcio Leão, mas assistir a nossa programação da TV regional, ok? Então, Pepe, o que mais a gente vai falar sobre o cabelo da Alane? Então, é Alane, né? Alane. Não vou errar, não, hein? Então, tom o mais claro possível, a gente vai tentar chegar num platino, que não tá difícil. A franja dela, vamos falar um pouco do corte? Eu já perguntei, você nunca pintou cabelo nela, né, Lani? Já. Já pintou, faz muito tempo, né? Muito tempo. E pelo jeito você que andou cortando a franja aí, né? Ou não? Não? Vai ter umas mudanças no corte, mas não vamos falar o que ainda, vamos deixar o corte pra depois, né? Vai deixar pro suspense? O Pepe tá cheio de 9 horas esse Pepe, né? Deixa então pro suspense, viu, Pepe? Verdade. Tá. Podemos já então começar a fazer o cabelo da Lani? Então tá bom, enquanto você vai começando aí, Pepe, eu só vou dizer que nós vamos finalizar o programa, como sempre, lá na Le Coach Boutique, na loja da Lilia Zopa, ok? Novidades aí, finalzinho do programa. Vamos aguardando aí o Pepe fazendo cabelo, a gente já volta. Estamos de volta, o Pepe já tá na metade do cabelo aqui da Lani, né, Pepe? Sim. Cabelo demorado hoje, né?
Esse é. É, você, vai, você falou que você vai deixar bem clarinho, né? É, uma, bem claro, umas mechas bem fininhas. Bem fininha. Entendeu? Pra poder alcançar o tom. Se você coloca umas mechas grossas, então ele atrapalha um pouco, né, no clareamento. E a unha hoje tem novidade, né? A Dice tá fazendo uma unha impecável aqui na Lani. É uma unha... É em gel essa unha aí? Ou não? Não, a unha é postiça, tá? Então, se você quiser fazer uma unha postiça, vem aqui procurar a Dice. Aliás, a gente tem um salão completo, temos tudo. Lembrando que o estilo Scoifé, nós estamos gravando no Oeste de Santa Rosália, tem no Oeste do Campolim e tem no Shopping Cidade, ok? Então tem sempre um bem pertinho de você. Ah, agradecer aos nossos clientes do estilo Scoifé, que vem aqui, gasta seu dinheiro, corta cabelo, faz barba, faz a unha e ajuda a gente a proporcionar esse dia de princesa aí para os nossos participantes, ok? Então, obrigado aí. Ah, mandar um abraço pro pessoal do Aspasia, antigamente quando eu gravava ele sempre assistiu a gente, né? E pessoal que trabalha à noite nos bares, agora tá em casa descansando, obrigado aí pela audiência. Pepe, quer falar alguma coisa aí? E ontem você saiu na balada, o Pepe é baladeiro, 1h30 da manhã eu já dormindo de hoje de manhã, fica me mandando mensagem, gravando na balada, né, Pepe? Tá baladeiro, Fora do Noronha, né? É, peso. Bom, ali em Empório do Noronha. Frito. O Empório do Noronha é bacana, a verdade é essa, eu já fui. Muito bom. Você foi ontem no Empório do Noronha? Eu, na verdade, no Empório fui ontem, deu lá, passado, né? Por lá, mas eu fui na segunda. O Luiz Felipe Adriano tá cantando Luiz lá Luiz Felipe Adriano tava, os dois. Ah, é? Bom, Luiz Felipe tá sempre cantando lá. Só sucesso, lá. Muito cheio, menino, gente bom. Pedindo música. Bom demais. Você não arriscou cantar, não? Ele acha que você sabe cantar. Não arriscou, não. Não, eu canto mal no banheiro, só. Bom demais. Então é o seguinte, você quer ter o seu dia de princesa, quer participar do programa? Entra no Facebook, digita aí Márcio Julião, conversa com a gente. A gente procura selecionar sempre as pessoas que realmente estão necessitando, como a Lani está desempregada, então se você está um pouquinho triste, está chateada, aconteceu alguma coisa aí, está com a autoestima baixa, então a gente está aqui para elevar a tua autoestima. Então entra lá, o cabelo seu, de preferência, não pode ter tinta preta, ok? Para a gente fazer uma mudança bacana, então ele tem que estar sem a tinta preta, ok? Até a gente pode fazer, né, Pepe? Mas se Sim. tiver sem tinta preta, melhor ainda, ok? Voltamos com o cabelo da Alane. Quase que eu errei. O Pepe, você falou que não ia comentar sobre o corte. Quer comentar agora? Vamos cortar e depois a gente mostra no corte. Ah, podemos comentar agora, podemos sim. Podemos comentar? Sim. Tá, aqui tá um cabelo sem cortar, né? Você só tingiu até agora, né? Só. Da parte da cor. Tá. E o que você vai fazer no cabelo da Alane, então? Então, eu vou... cabelo dela. Já tá com um degradê que parece, não tá? É, mas ele tá um degradê da forma errada, entendeu? Ah. Ele foi cortado em... Na verdade, ele foi cortado em um grau só esse cabelo. Um aqui, grau ó. Só, né? Só. Vai ter que cortar ele em 3 graus. Ficou então. Visível a camada ficou aqui, visível. Né? Tinha que estar mais disfarçada, né? Sim. É 120 graus mais ou menos, 90 graus e mais ou menos uns 60 depois, pra dar um corte legal aqui, ó. Resumindo, como é que vai ser esse o corte da... Eu vou fazer um corte dele bem desconectado, assim, mas não vou tirar muito do comprimento, porque o comprimento dela tá legal, tá, uhum. Usado, tá bonito, né? E a franja dela, ela tá com uma franja aqui, mas ela tá errada. Ela cortou lá, não ficou muito bom. Vou arrumar a franja dela. É, eu tô achando que ela falou que ela não cortou, não, mas tô achando que foi ela que andou dando essas horadinhas no espelho lá, na casa dela, viu? Ou algum cabeleireiro que talvez não, que não passou na prova. Que não assistiu a gente, né? Ou alguém que não assistiu a gente, é isso aí. Então... O franja diagonal, assim, ó, bem bacana. Olha a unha dela, ó, que chique, né? Muito olha, a Dice fez até um desenho aqui, dá pra ver aí, ó.
Que chique, hein? A Dice, é. Ela não tinha unha. A unha dela tava... Não, tava comida, né? Você come unha? Você construiu. É. Come, né? É. Aí a Dice fez isso aqui, ó. Ficou chique, hein? Transformou. Uau, hein? Essa unha ficou perigosa, hein, Pepe? Ah, muito. Então, vamos voltar aqui no... Falando do corte aqui da Alane. Como é que é, Pepe? É, então, vou finalizar com uma franja diagonal. Finalizar com uma franja diagonal. Bacana. Poderia, a franja dela ficaria, se tivesse um pouquinho maior, ficaria melhor, né? Ou não? É, se ele maior, dá, mas vai dar pra aproveitar bem, viu, ainda. Dá? Dá sim. Não vai precisar muito mais que isso aqui, porque... Como é que chama o cabelo da menina do cantor lá, que a gente cortou? Larissa. Nossa, Larissa. É, aquela franjona, acho que foi o último... Foi o penúltimo programa, já passou, né? O da Larissa. Já passou, foi o já passou. Olha, foi quando o Pepe foi ousado, cortou aquela franja lá em cima. Falei, meu Deus. Eu não avisei pra ela, porque senão ela ia segurar minha mão. E, mas depois ficou. Quando eu cheguei na Lilia Zopa lá na Le Coach Boutique, até a Lilia quis igual, né? Pai, eu quero igual. Fiquei sabendo que você cortou a franja da Lilia também. Cortei, e eu não arrumei a franja dela ainda. Vocês arrumaram, acho que eu vou arrumar hoje. É que você tava cortei com a franja dela. Então, não é pressa. Eu cortei a franja dela com uma tesoura que ela tinha na loja dela de cortar papel, velho. E a tesoura olha, mascava assim, tava igual, como se diz lá em Minas, igual o Garrucha Velha. Você foi MacGyver, já, então. Já viu isso aí? Garrucha já, Velha, já? Já viu falar isso aí? É, então, enferrujado. Mascando igual Garrucha Velha. É, aqui no São Paulo já viu esse? Já? Já viu Garrucha falar? Velha. Meu pai falava assim. Achei que era lá em Minas só. Bom, então é o seguinte, o Pepe vai iniciar o cabelo da Lan. Daqui a pouquinho a gente mostra pra você como vai ficar finalizado o cabelo dela. E tem também, já tá no seu posto já, a nossa maquiadora oficial aqui do programa, né? Já tá no posto dela, de maquiagem. Já tá esperando. E a do Loulos? Uau, Loulos, obrigado, Loulos. A gente agradeceu o Loulos, o moço que o Loulos trouxe. Grande César. O César já disse no começo do programa que ele tem um coração fantástico, sensacional. É, as unidades, eu sei que tem aqui no Oeste Santa Rosália, de onde ele trouxe essa comida maravilhosa. Ele gostou da comida, Loulos? Adorei, maravilhosa. Sensacional. E tem lá no shopping Sorocaba tem também, viu? Acho que no Guatemi a gente já passa pra você aí as lojas do Loulos, tá bom? Bom, a gente vai iniciar aqui, daqui a pouquinho a gente fala, vamos ver como vai ficar aqui o corte da Lani, ok? Vambora. Eu, Lilian Galvão. E eu, Alex Ruivo. Toda segunda-feira, programa inédito pra você. E também durante a semana, as nossas reprises, trazendo muita informação. Atualidades. Cultura. Entretenimento. Tudo isso e muito mais aqui no Entre Nós. O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. É isso aí, a Manaíra fez a sobrancelha da Lani, fez na linha e fez na pinça. A gente vai perguntar a nossa maquiadora estrela aqui, número 1, Sorocaba, na maquiagem. E a Manaíra, por que ela fez esses dois jeitos, né? Na cera, na linha e na pinça, né? Tem também na cera, né, Manaíra? Tem na cera. Ah, e fez o busto também. O busto você fez também na linha? Na linha. E na, não, e na, o busto só na linha. Só na linha. É. Tá, Manaíra vai contar, ó. Seguinte, que assistir nosso programa, quem tá começando agora na profissão, é dicas aí valiosíssimas, hein? Manaíra, por que você fez a sobrancelha dela na
Na pinça. Pensei na linha. E você fez na linha e o busto você fez só na linha. Olha que dica que você vai pegar hoje aí. O seguinte, como o Márcio falou, a gente tem a linha e a cera, né? E como base em todas as duas a gente usa a pinça para fazer o desenho fino, né? Que é o desenho da sobrancelha. Por que que eu usei a linha? Porque a linha, ela, se a cliente aguenta a dor, ela tira tudo. Ela tira a penugem, ela tira os pelos, o excesso todo eu tiro com a linha. E o busto não tem porquê depois eu vim com pinça, porque como a linha já tirou tudo, o busto não tem como errar, não é desenho, né? Então eu posso tirar tudo. Já na sobrancelha não, na sobrancelha a gente precisa de um cuidado a mais, vim com a pinça desenhando para depois tirar o excesso. A diferença entre a linha e a cera é que a cera, ela ao longo do tempo proporciona a flacidez da região que você usa, melasma, que é as manchas que muitas das mulheres têm, e a linha não. A linha não tem nenhum efeito ruim. Ela, pelo contrário, ela é um pouco dolorida, mas ela tira todas as penugens e todos os pelos. Então, se a cliente aguenta, a minha indicação é linha. A linha. É isso aí. Você tá ligando a TV agora, se você quiser participar desse programa, entra lá no Facebook, Márcio Julião, digita lá, conversa com a gente, quem sabe a próxima sorteada pode ser você. Lembrando que é o seguinte, a gente procura a selecionar apenas as candidatas que, né, que realmente precisam comprovadamente e que não tenham o cabelo pintado de preto, ok? Então seu cabelo não pode ser preto. Então esses aí são os requisitos básicos. Tá? E não precisa vir até o salão, tá? Não precisa vir até o salão, não vai adiantar. Se você chegar até o salão e a gente não estiver aqui para avaliar o seu cabelo, não vai adiantar. Então, entra no Facebook, conversa com a gente lá. Quem sabe aí a próxima sorteada pode ser você, né? E lembrando que a gente sempre grava no Extra de Santa Rosária. E a gente tá para gravar lá no Extra do Campolim também. Mostrar um pouquinho do profissionalismo do pessoal de lá, ok? Então, obrigado aí a todos os clientes do Estilo Coifé que vem no Extra do Campolim, no Extra de Santa Rosália ou no Shopping Cidade. Vem cortar o cabelo, vem fazer a unha, fazer qualquer serviço. Então, você é o principal colaborador desse programa, né? E a gente também não deixa de cumprir a função social do salão, né? A gente está devolvendo um pouquinho que o Sorocaba deu pra gente, ok? A gente está aguardando aqui a Manaíra. A Manaíra já fez, como eu disse, a sobrancelha, fez o busto. Então vai começar a fazer a maquiagem agora e a gente daqui a pouquinho a gente vai correr lá para Lilia Zupa, a Le Coach Boutique lá na Rua da Penha, que nos ajuda o César Lolo, que nos presenteou com o almoço hoje e todo o programa agora, quem participar vai ganhar o almoço. A gente ficou de passar os endereços aí dos restaurantes Lolo, então fica no Cianê, fica no Shopping Cidade, fica aqui no Extra de Santa Rosália e fica no Iguatemi, Esplanada, e também fica no Sorocaba Shopping. Então o Louros aí tem uma loja bem gostosa com o Coifé, né? Apesar que a gente não tá tão chique igual o Louros, não, o Louros tem bem mais, né? Mas sempre tem o Estilos Coifé perto de você e sempre tem o Louros também pertinho de você. Dá pra você ir no Estilos Coifé, ficar o dia inteiro lá, tá com fome, vai no Louros, beleza? Manaíra já começou. Manaíra, tem dica agora ou dica mais daqui a pouquinho? Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho? Tem dica. Então é o seguinte, ó. Daqui a pouquinho a gente volta. A gente vai ver agora o Jeitinho Mineiro. Vamos pro Jeitinho Mineiro pra ver umas gostosuras lá de Minas que a gente traz. Tem doce de leite, queijo, cachaça, pinga ou cachaça. Dá uma olhadinha no Jeitinho Mineiro. Produtos sensacionais. Daqui a pouquinho a gente volta aí com a Manaíra com a dica da maquiagem. E aí, pessoal, a gente está no Jeitinho Mineiro, essa loja de delícias, as delícias de Minas estão aqui, viu? Aqui é um pedacinho de Minas, temos cachaça e a maioria das coisas aqui é artesanal mesmo, tá? Cachaça, doce de leite, queijo, requeijão. E lembrando que essa loja ela fica aqui na Oswaldo Cruz, esquina com o Birajara, aqui na Vila Progresso, Vila Santana, tem as pessoas acabam falando dois bairros, né? Vila Santana ou Vila Progresso. Então essa loja fica bem de esquina, tem um estacionamento na porta. Então se você quiser presentear alguém ou quiser comer alguma coisa gostosa lá de Minas, vem aqui que você vai encontrar, tá? Já o doce de leite, requeijão, manteiga sensacional, cachaça. Então aqui tem bastante variedade, bastante produto bom lá de Minas para você. Tem um WhatsApp aqui da loja, se você precisar de não tem tempo, se
se quiser, a gente entrega, tá? Então é 996581832, ok? Então, conversa com a gente lá, veja o que você quer. E a gente leva o produto fresquinho aí até a sua casa. A gente funciona aqui todos os dias, das 9 às 19 horas, tá ok? Então, de segunda a sábado, das 9 às 19, a gente está aberto aqui para levar esse produto, para levar um pouquinho de Minas aí para sua casa, ok? Então, vem experimentar, que você vai adorar. O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso. A Manaíra vai dar a dica sobre a maquiagem que ela está fazendo, tá? E se você for algum casamento, algum evento, você precisa de uma maquiagem bem feita. O outro programa a gente fez, ela fez uma maquiagem literalmente extravagante, né? Foi uma maquiagem para ir numa festa, para ir numa balada. Se você for uma balada que exige aí uma maquiagem bem feita, diferente, como eu disse, extravagante mesmo, procura a Manaíra aqui. 3011-4281 é o telefone do salão aqui do Extra do Santa Rosália, ok? Então, obrigado aí você que nos assiste, obrigado você que nos acompanha e segue a gente toda semana aí, ok? A Manaíra vai dar dica agora? Bom, já? O que seria então? Ó, veja hoje aí. A dica é de olho, tá? Olho. Hoje um olho preto, mas pro dia, que dá pra usar um olho que não é um tão carregado, um preto tão forte. Dá pra você ir trabalhar, dá pra você sair pra resolver alguma coisa. Diferente do último programa. De último programa. O último programa tinha glitter. Audacioso, né? Foi ousadia. É ousadia. Isso aí. Essa menina é ousada. Então, hoje nós vamos fazer um olho que é muito prático pra quem tá em casa, que não sabe mexer com sombra preta, que marca muito, que às vezes fica muito marcado preto, com lápis de olho. Eu uso lápis de olho Retraction, que ele é mais molinho, tá? Pode ser o comum também, qualquer outro lápis de olho serve, mas o Retraction, que é mais mole, é melhor para trabalhar. E uma maquiagem que pode usar no dia a dia, que pode usar durante o dia. Pode ir no trabalho, qualquer lugar. Qualquer lugar, tá. Essa daqui pode. Aí a gente vai pegar o lápis de olho, ó, ele vai sujando o olho dela, ó. Vai começar a sujar o olho com as pontinhas do lápis, ó. Deixa eu limpar aqui, aí você vem de novo, ó. Bem sujo mesmo, não tem nada de definido agora não, tá bom? A gente vai jogando bastante pontinhas de lápis até escurecer toda a pálpebra dela. Só a pálpebra móvel, tá bom? Ó, agora você vai vir com um pincel. De preferência um pincelzinho bem justinho, com as cerdas bem justas, para poder começar a esfumar isso daqui, ó. Você vai começar a misturar esse lápis de olho que você passou. Por que o lápis de olho? O lápis de olho, ele vai ficar só no lugar onde você aplicou, ele não vai passar para outras áreas, que acontece muito com a sombra, as pessoas têm medo porque a sombra vai e acaba levando pigmento, tá? O lápis de olho não vai levar pigmento e vai dar um efeito de preto para a pessoa usar durante o dia, e um preto que dê para durante o dia, que não é esse preto carregado do último programa, tá? Lembrando, se você perder algum detalhe desse programa, ele passa a semana inteira, às 3 horas da tarde, se não me engano, às 20 horas, ok? Então, de domingo a domingo,
esse programa tá passando. Então você perdeu algum detalhe, você quer ver, fala, ah, eu quero ver. Tem alguns no YouTube também que você deve, se você entrar lá, fala, ah, quero ver o programa que passou, perdi, entra lá no YouTube que você assiste também, viu? Ô Manaíra, a Dice, nossa manicure, colocou uma unha postiça aqui na nossa participante de hoje, né? Você viu a unha do Marquinho? O Marquinho tá comendo unha. Vamos botar as unhas postiças nele? Ele chegou com a câmera bem pertinho assim, ó. Unha postiça. Tá comendo unha o Marquinho. E fazer uma maquiagem, Márcio. Eu acho justo. Uma maquiagem do Marquinho? Acho justo. Mas por que você deu uma maquiagem aí? É muita sacanagem. Porque sabe o que ele fez agora nos bastidores? Ah. Ele tá me imitando quando eu dou dica pro povo de casa. Ah, é? Por quê? O que ele faz? Você aplica de fora pra dentro. Ele fica te imitando? Uma redondinha. É, eu acho que eu posso ensinar pra ele. Ele fica remedando, como você fala em mim? Fica remedando. Esse Marquinho é terrível. Bom, voltando aqui, tem mais dica ou já acabou? Então, agora eu peguei um pouquinho de sombra preta, eu só molhei o pincel na sombra bem pouquinho. E aí você vem fazendo o quê? Aplicando bem ali onde deu a marcação. E ó, vai criando um esfumado do preto pro marronzinho. Tá? E o olho preto do dia saiu. Já tá pronto? Praticamente pronto. Esse então é um Esse é a dica que dá pra durante o dia. Fica um olhar 43 também ou não? Fica, olho também? Fica, porque ela tem preto, né? O olhar 43 geralmente a gente tem que estar um pouquinho carregado. Ah. E aqui, ó, tá o degradê do marrom pro preto e tá um olho pro dia. Tá? Ótimo. Viu? É. Tá entrando na profissão agora, quer aprender alguma coisa? Assiste esse programa aqui que aqui você aprende, viu? Aqui tem dicas de maquiagem, tem dicas de cabelo. É o Pepe e a Manaíra dando um show aqui na arte da beleza, ok? E daqui a pouquinho a gente já finalizando aqui. Nós vamos pra Lilia Zopa, lá pra Rua da Penha. Lilia Zopa tá aguardando a gente. Vamos ver a roupa que a Lilia... Ah, a Lilia não me pediu. Geralmente ela pede, manda foto, né? A Lilia não me pediu até agora. Já vou mandar uma foto da nossa participante. Que ela, chegando lá, ela já tá com a roupa que encaixa perfeito na participante. Ela tem um olho clínico pra isso. Vamos acompanhar aqui a... Vai comentar mais uma coisa? Vou comentar o seguinte, na pontinha dos cílios pode ficar um pouquinho claro, por quê? Pode faltar pigmento, porque não chega. É só vir com um delineador de qualquer maneira, porque o delineador vai sumir nessa tom escuro, tá? E dá uma desenhadinha bem na pontinha dos cílios pra ficar preto e não ficar as pontinhas brancas dos cílios. Ó, prontinho. O olho preto pro dia tá pronto. É isso aí, maravilha. É isso aí, TV Regional, a única em HD aqui da região, viu? Fica com a gente, as dicas da Manaíra, daqui a pouquinho eu volto. Olha aí, o Pepe tá finalizando o cabelo da nossa participante de hoje. Quando eu falo da nossa participante de hoje, que eu esqueço o nome dela, tá? Né, Pepe? Sim. O Pepe não ajuda isso também, é né, Pepe? Antigo já. É, o Pepe, é o seguinte. Você tá pranchando pra deixar o cabelo dele fininho, né, pra deixar bem enroladinho. E ele ficou mesclado, né, Pepe? Então, é que esse cabelo é assim, ó. Eu queria um efeito dele um pouco platinado e um pouco dourado pra ficar tipo uma balaiagem, sabe? Então, o que eu fiz? A hora de eu tonalizar ele, eu tonalizei com um tom escuro, com um castanho escuro. Ah. Porque eu sabia que a chapa ia deixar ele mais... Dá uma clareada. Dourado. Então eu tô fazendo assim, deixando umas mechas um pouco mais platinadas, outras mais douradas na hora da chapa, entendeu? É um efeito assim pra ficar diferente mesmo. Ótimo, ótimo. E lembrando, chegando lá na Lilia, na Le Coach Boutique, a gente vai bater um papo com a nossa participante hoje, né? Vamos conversar aí. O que ela tá sentindo, qual que foi aí a expectativa dela, né? Ô Pepe, pode ir finalizando aí, viu? Vamos. Finalizando, a gente tá super, hiper, mega atrasado. Você tá ligando a TV agora aí? Entra no nosso Facebook, quer participar, quer ter um dia de princesa. Ela ganhou maquiagem, ganhou cabelo, ganhou até almoço lá do Louros. E agora a gente vai pra Lilia Zopa, Le Coach Boutique, que vai deixar ela... Vai finalizar, a gente vai finalizar lá na Rua da Penha. E a gente vai conversar.
o porquê que ela tá participando do programa hoje, né? A gente sabe que ela tá desempregada, tá precisando de dar um up, levantar a autoestima, né? Se você tá nessa situação, tá triste, perdeu o emprego, perdeu o casamento, perdeu o namorado, né, Pepe? Sim. A gente tá aqui, eu, Pepe, a equipe do Estilos Coi Fé, tá aqui pra elevar a autoestima. Você namora ou tá solteira? Tá solteira, com esse cabelo agora, com essa maquiagem, e com essa roupa da Lilia Zopa, olha, vai sair na balada esse final de semana, viu? Hoje vai ficar sensacional. Finalizando aqui, a gente tá indo lá pra Lilia Zopa, ok? Pepe, é só falta a franjinha? Só a franja. A franjinha dela, você praticamente não cortou quase nada, né? Tirei, acho que... Meio aumentei um pouco, ela não tava muito alinhada. Tirei, acho que uns 3 dedos numa parte, mas no total, assim, pra acertar, eu tirei 2 dedos, acho. Ela já pode levantar, finalizou, ou você tá finalizando ainda? Eu tô finalizando, tô acabando a última mecha. Falta a última mecha? Praticamente. Ó, Pepe tá finalizando aqui a última mecha. Tá pranchando, né, Pepe? Ele ficou um dourado, ficou um prateado, né? Eu fiz ele assim pra ele lembrar a balaiagem, entendeu? Balaiagem. Então eu fiz um platinado bem profundo, porque eu sabia que na hora da chapa ia acontecer isso. Então eu falei, então vou conseguir 2 tons logo aqui. E deu trabalho, hein, ó. Se você tá afim de participar, sabe que você vai ficar o dia inteiro de castigo aqui, viu? Começa às 9 da manhã gravando e termina, ó, quase 7 horas da noite, a gente vai lá pra Lilia, a Lilia tá aguardando a gente. Acho que vai ser o único carro chegando lá na Rua da Penha, hora dessa, vai ser o nosso. E saindo daqui, a gente tá indo pra lá então, ok? Então você vai tirar aí um dia inteirinho, esquece. Fala com o patrão, se você trabalha, fala com o patrão pra dar esse dia pra você aí. Com certeza ele vai te dar esse dia. E aí você vem participar do nosso programa, ok? Então vai ficar um dia inteiro de castigo aqui, mas é um castigo que vale a pena, viu? Vai sair daqui sensacional. Pepe, finalizando? Finalizamos. Já podemos levantar? Dá só um toque nessa mecha desse lado aqui. Ô Pepe, você tá caprichando bastante, hein, Pepe? A Manaíra também é um capricho tremendo. Então, a Manaíra fazer uma arte faz pra ela... os mínimos detalhes pra ela fazer diferença. Isso, e o Pepe também, você vê que o Pepe é bem detalhista. E se você, às vezes, você é acanhada, como se fala em Minas, né, tímida, precisa de alguma festa, precisa de algum evento, mas não quer participar do programa, entra lá, vem aqui no Salão do Estilos Coi Fé, procura o Pepe, e se entrar no Face, lá, Julião, é para participar do programa, tá? Não esqueça, o cabelo não pode ser preto. O cabelo tem que ser preto, não pode ser preto de tinta, pode ser preto, mas um preto natural. Não pode ter tinta preta. Ok? Então você tem essa mania de ficar passando tinta no seu cabelo, faz isso não. Daí que a gente cuida do seu cabelo, ok? Tô aguardando aqui o Pepe finalizando. Ver aqui. E saindo aqui, Lilia Zopa, mais uma vez, Le Coach Boutique, a Lilia aqui. Todo o programa ela patrocina a gente com a roupa, né? E vai lá conhecer a Lilia, viu? A Lilia tem um coração tremendo, bom demais. E ela que dá o toque final no nosso programa, na nossa participante. Então, finalizando aqui, vou passar um spray nela. Já está contribuindo para deixar o nosso programa mais bonito. Pepe já está finalizando. Já um sprayzinho, o cabelo dela é fininho, né, Pepe? Sim, deixei a raiz dela pretinha também, que ele fala aí. Que ele fala lá, né? Sim. Nossa, Pepe, ficou lindo, hein? Lindo, né? Sensacional. Olha o Pepe, tem literalmente uma mão de fada, né, Pepe? Na verdade, no dia a dia, esse cabelo aqui, ó, vai usar uma máscara ali roxa, isso. Ele vai ficar um platinado só. Esse dourado ele não vai ficar. Esse dourado ele é mais pra hoje mesmo. Pra hoje. Sim. Pepe entende, viu? Porque, ó, você tá começando agora na produção, assiste esse programa, que esse programa você aprende muito, viu? É a Manaíra com a dica da maquiagem e o Pepe com a dica do cabelo, né, Pepe? Com certeza. Pepe tá cruzando a produção, Pepe. Nossa, que vergonha de falar, vamos saber que eu sou velho agora. 27 anos. 27? Profissão. Começou com 10? com 10. Mas você não viu a minha filha? Você não viu a minha filha, a Kaira, com 10 anos, cortando meu cabelo aí? O melhor cabeleireiro que eu já vi. Quem cortou meu cabelo foi minha filha. Cortou, dando risada, feliz, hein? Viu? Ô, Pepe, você já tá caprichando demais aqui, viu, Pepe? Olha só que visual esse legal. Esse Pepe é detalhista, viu?
Vamos? Ninguém achava que ia ficar tão legal esse cabelo aí, né? Mais um detalhinho aqui, falta aqui. Essa mecha aqui ainda tá muito solta. Isso aqui. Pronto. Bom, a gente vai encerrar por aqui então. Vamos pra Lilia Zopa. A Lilia tá aguardando a gente. Le Coach Boutique. Vamos pra lá. Já pensou o que você vai dizer para você mesmo quando chegar ao futuro? Será que vai gostar do resultado da vida que planejou? Será que vai ficar feliz com o que conquistou? A vida é feita de escolhas e elas podem determinar como vai ser o seu amanhã. Por isso é tão importante pensar em tudo o que faz. Um caminho errado pode levar você a um destino obscuro. E muitas vezes, sem volta. E nessa caminhada, cada escolha importa. É preciso saber escolher a profissão certa, os amigos certos. É preciso saber escolher quem serão seus mestres, os seus mentores. E claro, quem vai dividir a vida com você o tempo todo. Alguma vez você já traçou seus objetivos, as suas metas, os seus sonhos? Esteja preparado para o acerto final com você mesmo. Esteja pronto para se olhar no espelho e dizer: eu venci. Opa! Le Coach Boutique, Le Coach Boutique, Lilia Zopa, Lilia Zopa, Le Coach Boutique. É tudo a mesma coisa, viu? Pra mim é, né? Mas, é? Tem gente que fala assim, eu não consigo falar Le Coach Boutique, eu já falo lá na Lilia Zopa. Tem gente que fala assim também ou não? É, algumas pessoas que são clientes de antigos falam, eu vou lá na Lilia. Ah, vai lá na Lilia. Mas você sabe que esses dias eu comecei a pensar que talvez eu coloque meu nome aqui na frente da loja, porque às vezes as pessoas me conhecem, olha, muitas pessoas me conhecem. Bacana! Há muitos anos eu vendo roupa, né? Trabalho nessa área. Uhum. E não sabem que a Le Coach Boutique é minha. Que eu trabalho aqui, que eu tô aqui, enfim. E você herdou esse nome da que você comprou antigamente, né? Sim, quando eu comprei essa loja... Já existia a Le Coach Boutique. Já existia a Le Coach Boutique, como já era um ponto aqui bem legal aqui na Rua da Penha. É, do lado de quem? Na Rua da Penha? Do lado de quem? Teófilo Negrão. Ah, Teófilo Negrão acho que vai bancar um salário pra gente. Mas poderia, a gente né? Faz muita propaganda dele, né? Mas ele é um fofo, porque ele me deu várias fotos esses dias num evento que eu fui. Cara, sensacional. É, é assim. E me diz uma coisa... A outra loja que você tinha, que a gente gravava antigamente, isso, há uns 5 anos atrás, era seu nome, não era ou não? Tinha não, era Lilian Zopa Modas. Ah, Lilian Zopa Modas. Isso, e agora, como eu comprei a Le Coach, o nome, enfim, né, veio tudo aqui. E... Mas eu tenho pensado realmente, inclusive no Facebook, se alguém procurar, tá Le Coach Lilian Zopa. Ótimo. Né? Então, isso lá tem bastante, várias novidades aqui da loja, todo dia a gente tem procurado, enfim, manter lá as informações sempre atuais. E a repercussão do programa, como é que tá? Muita, muita repercussão. Tá dando repercussão? Tá dando repercussão, muitas tá vendas, sendo famosa aí na cidade? Não. Passo para... não, ainda não. Ah, eu tô passando uma dificuldade. Ah, que legal. Você passou dificuldade? Não, já, muitas. Mas, mas você, não, é, mas isso não... é de Minas é, também? É, dificuldade.
mas não dificuldade assim, como eu tô passando, né? De fãs que nem... Você tá passando, uau! Então, já tá vendo? Mais uma palavra de Minas. A gente sempre gosta de falar aquele dialeto lá de Minas, né? É. Então, dificuldade, você nunca tinha ouvido falar. Olha, não é uma palavra estranha, mas dá pra entender, né? Ótimo. Legal. E me fala uma coisa, as roupas que você separou hoje pra nossa participante, tá tudo ok? Tá tudo ok. Às vezes a gente precisa fazer alguma alteração, como foi o caso hoje, mas... Estamos aqui, ela já tá saindo pra gente ver o primeiro look. Isso, e você acha que vai encaixar bem? A gente vai ter dificuldade, assim, pra... Eu acho que a gente separou com muito carinho pra ela. Então tá bom. A gente vai chamar então, ó, lembrando que você tá ligando a TV agora e a gente tá na Le Coach Boutique, a Le Coach presenteia o programa do Márcio Julião, a transformação. Isso. E a Lília separa três roupas, né? A primeira, ela sai, dá uma passeadinha, você dá uma olhadinha, ela vai pro provador. Isso. Vem com a segunda, mesma coisa. A terceira, mesma coisa. E na quarta vez que ela vier, ela já vai com a roupa que nós iremos presenteá-la, né? É isso mesmo. E aí você que tem casa, adivinha aí que roupa que você acha que vai cair bem nela. Que roupa que ela vai levar pra casa, ok? Então dá uma olhadinha aí na primeira roupa da Le Coach Boutique presente pro nosso programa aí. Veja aí. Essa é a primeira roupa então. Essa é a primeira roupa. A Anne fica do nosso lado, né? Eu acertei a Anne agora, que é a... Alane. Errei mesmo assim, né? Mas tá próximo. É, quase lá, né? Posso só interromper? Sabe que me chamam de Lilian, Miriam, Vivian, eu respondo todas. Então não sou eu que tenho esse problema de guardar nome, também, não, né? Alana, Aline... É, tipo, legal. Ô, Lilian. Oi. Fala pra gente da roupa, dessa primeira roupa da Alane, ok? Comenta pra gente dessa roupa. Que roupa é essa? Que tecido que é? Vamos lá. Preço! Olha que bacana. Esse é um vestido da Disarme. Disarme. Ele tem uma pegada bem legal, que ele tem essas estampas bem pro verão, né? Bem alegres, coloridas, já remetendo mesmo a dias mais ensolarados, mais coloridos. É peça exclusiva para o verão. Ele tem esse detalhe que valoriza bastante, né? Poderia ser uma peça... Sem esses detalhes, poderia, mas não daria esse efeito, né? Daí, combinando atrás, ele é liso, é bem legal. Ele é meio assim, aquela coisa do Egito, assim, né? Olha, parece. Vem na cabeça aqueles desenhos lá do... Vem, tem razão. Vem, sei lá. Na realidade, apesar é uma tendência que não vem pirâmide agora, nenhuma aqui, né? Misturando folhagens, flores e também listras, é bem legal essa estampa. Combina fácil com várias opções. E pode ir qualquer lugar um vestido desse aí? Eu acredito que ele tenha certas limitações, limitações. Mas, por exemplo, para ir trabalhar, dependendo do seu trabalho, almoçar, jantar, você muda os sapatos, os acessórios, acho que só um lugar muito formal que não cairia tão bem ele. Sensacional. Mas é realmente uma peça que dá para ir em vários e vários lugares. E ele é aquele preço da Le Coach Boutique mesmo? Aquele ele precinho é aquele de sempre? Precinho de sempre, ele é R$109,90. Maravilha. Sim. É barato demais. Veste bem e barato. Isso. Alane, beleza, Alane? Adorei, lindo. Vai ter dificuldade pra ver o que você vai levar pra casa? Já viu o que você vai vestir já? Ah, é difícil. Já viu? Já tá cheguei aqui já com os olhos, meu Deus, eu quero levar tudo. Ah, não. É só um que você vai levar, viu? Então você pode ir lá pro provador, né? Provador. Pode ir lá no provador, que vestiu o terceiro, o segundo, né? Ela vai vestir o segundo, ok? Isso. Opa, vem, Alane, vem aqui, fica no meio da gente. Isso. Fica eu. Na passarela. Entre eu e a Lilian. A Lilian vai comentar agora, lembrando que essa segunda roupa acabou aqui, ela vai entrar, vai vestir a terceira. Depois ela vai sair com a roupa que ela mais gostou, é a roupa que ela vai levar pra casa, ok? Lilian, fala pra gente sobre essa roupa da Alane. É um shortinho, uma blusinha. Fala pra nós aí. Isso, optamos por fazer esse look na Alane, bem jovem, descontraído. Duas peças que depois ela pode, caso ela escolha essa, né? Ela pode harmonizar lá com o que ela já tem na casa dela. O shorts é uma tendência super forte agora do momento, que é aquela pegada anos 90. Você lembra que a gente usava calça bag, cores mais... outras lavagens mais claras nos jeans? Não, né? Não sou dessa época não, Lilian. A Lilian perguntando se eu olhei. Imagina, é eu sou dos anos 90, 98. Meu anos não é assim não. Eu tô bem... Meu quê? Olha aqui e fala corte. Eu sou... Não...
Ele, não, eu não sou dessa época não, Lilia. Essa época aí é só... Tá, você, deixa comigo, então. É, eu sou de uma época mais jovem, mais né? Jovem. Mais jovem. Então, não pois lembro o é. Que você tá falando aí. Tá. Não pode falar, vou viu? Explicar, então. É, os anos 90, usava-se jeans, a gente chamava de baggy. E esse, nessas dias que a gente vai entrar agora pro verão, é uma forte tendência a moda anos 90. Ah, então, então é aqui, anos 90, né? Isso. Não é tão velho assim, não. É, então aqui eu aliei duas coisas que estão, duas fortes tendências que estão agora pro verão 2018-2019. Uhum. Que é o short, seguindo essa linha que eu tava comentando, e a camiseta com dizeres motivacionais, com esse empoderamento feminino. Então a Desarme, esse aqui é um look inteiro Desarme. Uhum. A Desarme veio com essa pegada agora de empoderamento feminino, como eu estava falando, de elevar a mulher ao ponto que a mulher deve precisa se chegar, precisa né? de Isso respeito, aí. De se auto aceitar, enfim. Então foi uma peça especial que nós pensamos pra Lani. A Lani é uma cliente aqui da loja, uma querida. Olha. Eu conheço a Lani há muitos anos. Ai, que meio. Né? Então é com muito carinho que a gente tá fazendo esse look aqui pra ela. E o valor, Lilian, fala o valor dessa roupa aí pra nós. Menino, você me pegou. Aí, ó, menino. Aí, ó. O shorts é R$79,90. E tem o bolso faca, esqueci de falar. R$79,90. E esse detalhe bem legal aqui. E a blusa é R$59,90. Ah, pegadinha você fez agora, né? Falou Foi. Que esqueceu, né? Foi. Tá vendo? Eu forcei a... fui buscar lá na memória. Foi. Então é o seguinte, ó, Alane, agora você vai entrar lá no Isso. vestiário. Vai sair com a terceira roupa. Pode ir. E você que tá em casa, vê se você adivinha a roupa que a Alane vai levar pra casa, ok? Ô Lilia, a gente não falou de política até agora no nosso programa, né? Pois é, né? Você sabe que esse é um dos meus assuntos preferidos? Você gosta? Amo. Ah, então. Amo. Você perdeu a amizade também nas redes sociais, assim, nesse pleito Olha, agora que passou? Eu não sei se eu perdi. Ah. Porque na realidade. Brigou com alguém lá? Não, briguei com ninguém. Alguém pode ser que tenha me excluído, mas eu. Eu acho que eu poderia até. Foi uma coisa que eu me perguntei bastante. Será que eu não deveria ter sido mais atuante? Mas você postou alguma coisa? Muita. Do seu candidato, assim? Indiretamente, sim. Mas independente do candidato, Márcio, eu tô muito satisfeita com o resultado das eleições, tá? Porque eu acho que realmente o Brasil, ele precisa de uma mudar, renovação. Né? Precisa mudar. Exatamente. E você como mulher, o que você acha lá? Muita mulher não gosta do Bolsonaro e algumas coisas que ele falou, né? Uhum. Você concorda com a mulherada? Não. Você concorda com ele? Você eu concordo com o Bolsonaro, pelo seguinte motivo. Às vezes aqui, nós mesmos falando, a gente fala alguma besteira, coisa sem pensar, enfim. É. Eu acredito que muitas das coisas que ele falou, não tô falando isso iludida, não. Eu pesquisei muito e não é de hoje que eu venho falando isso. E errar isso. Também, de vez em quando você desliza também, me fala besteira, então eu acho né? que na emoção ele falou muita coisa. Mas o mais importante é que ele elimine a corrupção e dê novos rumos pro Brasil. Até então não tem nada a se falar dele, né? Exatamente, então. Exatamente. Esperamos vamos torcer. Eu tô depositando minha confiança nele e em toda a sua equipe por um Brasil melhor. Eu tô muito feliz. Eu também vou, pela primeira vez para presidente, eu votei nele. Nunca votei. Sempre Olha. Não acreditei por causa de ver isso, ver aquilo. Eu também. Eu lembro que meu pai votou no Collor, depois ele ficou tão chateado desde aquela época. Eu falei, poxa, eu não tinha idade para votar. E seguindo o exemplo do meu pai, ele ficou chateado, não votou também. Dessa vez eu falei, não, dessa vez eu vou fazer o papel de cidadão. Legal. Vou votar. Mas olha, você vê aí agora o Senado aumentou o salário do Supremo. Mas não vai passar, porque eu vi que o Michel Temer, não sei, esse programa vai passar, provavelmente já vai ter tido uma votação. Vai ter tido repercussão. E repercussão também, pois mas é, parece que não sei. Vamos aguardar. Por que não faz uma manobra para aumentar o salário dos professores? Pois é. Salário da polícia. Principalmente. Salário do aposentado. É. Deveria fazer uma manobra para aumentar, não querendo entrar, né? No mérito, mas os nossos policiais, eles ganham tão trabalham pouco. Muito, assim como os professores, né? Como trabalham você falou. Muito, dão a vida. Sem dúvida. Dão a vida, às vezes, por quem não, nem conhece, né? Com certeza. É. Eu sei porque eu vivo isso de perto lá em bom, casa. Bom, pois é. Mas, de qualquer forma, eu gostaria de falar que, voltando ao assunto presidenciável aqui, que há muitos anos, não consigo nem me lembrar a última vez, que eu me senti assim tão feliz, porque eu acho que lá em Tabuleiro você cantava o hino nacional na escola. Cantava. Gente, era a minha melhor hora. Na sexta-feira a gente descia às 17 horas pra cantar cantava. O hino, era tão gostoso. Eu lembro uma vez que eu marchei debaixo de chuva. Menina, eu tenho chovendo. Fotos disso. É.
Bom. E não era o máximo, cortaram a gente. Mas vamos voltar a falar desse assunto? Vamos voltar. Vamos, então, tá, vamos chamar a Alane. A Alane já tá pronta, vem a Alane com... É o terceiro, né? Terceiro look. A Alane tá vindo, então. A Alane vem com o terceiro look. E é o seguinte, em casa você vê se você adivinha, vê se você acha qual que vai ficar o melhor nela. Qual que você acha que vai se identificar e vai, ela vai levar pra casa. Vamos ver a Alane vindo aí com o terceiro. Já tá chegando aqui. Opa. Essa menina, ó. Pode passar por trás mesmo aí. Não tem problema, é, não, viu? É, isso aí. Eu que atrapalhei ela. É, aqui não tem essa, não. Aqui é tudo tranquilo. Tá na casa, né? Isso. Lilian? Fizemos um conjunto. Aqui, na verdade, não fizemos. O conjunto já veio pronto. É um conjunto, já vamos adiantar no preço, que é um conjunto bem legal, com preço sensacional, R$89,90. Conjunto? O conjunto. Tem outras opções também. E pode usar fora também ou não? Pode usar fora também. Fora. Aqui, por exemplo, ficaria super legal com uma blusa preta, rosa, enfim. O cinza, ele é bem democrático, então ele combina com várias opções de cores. Assim como a blusa, ela pode usar com jeans também, né? Então é uma peça bem legal, você sempre tá arrumado. É uma tendência agora conjuntos. Então fizemos esse com shorts, pra dar ideia aí do que tá vindo nessa nova coleção. Ótimo. E se de repente alguém gostar, tem outras cores também. E sempre com esse charme, assim, de brilho, enfim. É bem legal esse conjunto, fresquinho, agradável, confortável. Pronto pro verão mesmo, né? Pronto pro verão. Ô, Alane, sim, você vai entrar agora. Isso. Tá? Pode ir. Pode ir indo. E a Alane vai sair... Já falou o preço, né, desse aí, né? Falou. R$89,90. Agora, vê se você em casa adivinha, ela vai sair com a roupa que ela mais gostou, mais identificou. É o presente da Lilian Zopa aqui. Isso, da Le Coach Boutique. Você já sabe, já vai ajudar ela agora, não, vai lá. Hoje eu tô... Lembrando que a gente não influencia, hoje, ok? Bem... Então, dá tempo de você adivinhar. É, a gente tá com tempo muito curto hoje. A gente vai falar de política no próximo programa, um pouquinho. Tá, né? Bom. Vamos falar... mais cedo. É, a gente vai falar. É, hoje já extrapolou aqui o negócio. E aguarda um pouquinho, ela saindo com a terceira roupa, a gente já bate mais um papo. Ah, já pode vir, ela já tá pronta. Coisa rápida aqui. Tá vindo com a terceira roupa, vê se você adivinha e acha se ficou bem, se não ficou bem, se você preferia a outra roupa. Dá uma olhadinha. A Alane tá vindo com a terceira roupa, dá tempo ainda de você adivinhar qual é a roupa da... Le Coach Boutique, que vai ficar bem na Alane. A gente vai conversar com a Alane hoje, né? A Alane tá desempregada e a gente levantou o alto astral. Espero que a gente conseguiu levantar o seu alto astral, né? E me fala uma coisa, por que a gente deveria ter gravado esse programa com você hoje? É porque eu nem comentei com a Lilian, né? Ela sabe toda a história, a gente conhece há muito tempo. E eu tenho depressão, eu tenho síndrome do pânico, que começou do começo do ano pra cá. Piorou? Foi piorando, eu não saía de casa, não saía do quarto. Assim, então, ela falou assim, é uma oportunidade de você levantar o, né, astral, o seu autoestima, né? Seu astral, querer sair, querer ver... Porque eu não queria sair do portão pra fora, não queria ver ninguém. E do nada, assim, aconteceu? Não, foi um caso de trabalho mesmo. Ah, tá. Isso. Mas assim, eu era totalmente diferente, né? Quando me conhecia, eu saía tudo mais, adorava sair no final de semana. E agora, assim, meio que. Mas você tá se cuidando, né? Eu tô me tratando. Tá, eu tô me tratando. Tô... É isso, muitos brasileiros sofrem, muito, né? Você sabe que meu pai sofre. É enorme, né? Muito. O depressão, índice de depressão. Suicídio, tem que tomar cuidado, conversar. Tratar, que é sério isso aí. Com certeza, é sério mesmo. E tem muita gente que não tem empatia por quem sofre isso, não, né? Entende. Acha que é frescura. É, não, acha que é... Ai, vai chamar atenção. Verdade. E quando você vê, a pessoa já fez o pior. Né? É verdade. Bom. Mas pra ajudar, Alane, eu posso tomar uma iniciativa claro, aqui? Claro. Se alguém, de repente, estiver precisando aí de uma excelente funcionária e quiser contratar a Alane... Pode me procurar, tem o telefone aqui da loja, Julião, que a gente encaminha a Alane. Vamos levantar o astral dessa menina, é isso, né? A Alane é uma excelente pessoa, viu? Então, isso. De repente, se você quiser, tiver precisando de uma funcionária legal, bem recomendado. E puder dar uma chance pra Alane... E tá bem recomendado a Lilian, tá, ok? Tá. Aí a gente não vai nem falar muito, que a gente tá com isso. O tempo esgotado. Hoje é mascote do... Vem aqui, filha.
É, minha vida, meu tudo. Ai, que ela bonita. Tá aqui do meu lado, ó. Tá quase do meu tamanho. Apesar que pra ser do meu tamanho não custa muita coisa, né? É. A Aline tem presente tem, pra dar pra você ela. Sabe que é pra ela. É, eu tô zoando. Mãe, já. Ai, filha, ó. Ó, eu separei aqui. Sei, eu vi ela. É, eu perguntei pra ela qual ela gostava mais. Ah, beijo aí. E daí eu separei aqui pra ela. Eu espero que ela goste. É de todo o coração. E tem um presente aqui da Lecoach. Um presente é meu e outro é da Lecoach pra. A gente não vai nem abrir agora, que tá muito atrasado. Tá. Mas é feio não abrir ou não, Lília? O que você acha? A gente deve abrir ou não? Depois você faz uma foto dela. E tá, o tempo tá esgotando mesmo, viu? Bom, então é o seguinte, a gente... Vamos nos despedir daqui. Finalizar esse programa, como sempre, na Lília Zoupa, agradecendo a audiência. E se você tiver com algum probleminha, quer autoestima lá em cima, nosso programa tá aqui pra isso, ok? Então... Beleza, Turiona? Quer falar mais uma coisa? Quero agradecer a você, toda a sua equipe. Foi maravilhosa comigo lá, me senti uma princesa. Você é. Obrigada. Tá aqui pra, a gente tá aqui pra isso. E a Lilian também pela oportunidade, por ter indicado e por todo esse carinho, esse tempo todo. Obrigada. E desse mandar um beijão pra todo mundo lá e tá esperamos bom? Que... E indico todo de coração aquele salão lá. Ótimo. E quando tá trabalhando, vou virar cliente, com certeza. E esperamos contribuir bastante, então, aí, pra você ficar cada dia mais sorrindo, ok? Obrigada. Fique com Deus, um beijo no teu coração. Ah, quer fazer foca, né? Então faz foca, então vamos dar tchau. Até o próximo programa. Que legal.